Olá pessoal, quem está falando aqui é o Zé Aparecido. Chegou o meu presente. Tá aqui. Ônibus. Modelo carroceria Caio. Desenho customizado da Santa Brígida. Esse trabalho aqui já fazem quase 4 anos que ele estava engavetado, e agora pelas mãos do Beto, aí parceiro aí da Amash, tomou forma, né? Quero fazer um agradecimento especial ao meu amigo Paulo Aragão, lá do Rio Grande do Sul, que num primeiro momento quem fez o desenho, os créditos pertencem a ele. Então a parceria com o Paulo Aragão. Esse modelo aqui é o modelo do Zé Aparecido, é exclusivo. Se alguém se interessar, tem que falar comigo, porque tem, assim, todos os meus desenhos eu registro no cartório, e esse aqui também está registrado, né? Então a gente se precaveu aí, porque eu vou fazer algumas edições nele, mesmo porque eu não posso vendê-lo comercialmente, porque é uma. Pertence a uma escala de uma empresa, né? Isso aqui é mais um trabalho pessoal, então não tem venda da forma como a gente imagina. Mas depois de pronto, sofrerá umas edições e aí, quem sabe? Mas é um sonho realizado. Espero estar com ele pronto no encontro lá da Amarte, no dia 12 do 7, no trabalho lá do Gerson, né? Da Americana Miniaturas. E como diz aí o nosso Andrei, quieta, mastiga dois e vem comigo. Olha aí, Zé do Milho, Renê ou Nerson, sabe aquela ideia que você falou de movimentar as portas? Eu acho que vai rolar, hein? Tem espaço ali, ó. Não sei se dá pra ver. Mas enfim, tá aí o danado, com mais de 90 centímetros, eu acredito. Se eu não me engano, são 93 ou 96. É um belo de um chassis aqui. Tudo bom? Perfeito. Parabéns mais uma vez aí. E vamos que vamos. Um abraço.